la vache, non, pas. E eu gosto de falar para esta juventude, tu és um corrupto, se já queres daquela. Tu queres tão bonita. Das mães que estão lá, aquela isso. Vai comprar o caixão, já estás perto. Vai-te embora. Pois é isso mesmo que eu quero, mas tu nem podes. Olha para eles. Não, para aqui. Só queria estar assim sem isto é uma vida, pá. Isto põe dinheiro no magazine. Já terminaste a história? Já estou quase. That's beautiful. É bonita como o caralho.